Dois anos antes da abolição da escravatura e três anos antes da proclamação da República, os cafés e as livrarias eram os principais pontos de encontro dos intelectuais e boêmios da cidade. Olavo Bilac, o príncipe dos poetas. Marquês de Sales, boêmio e alfangatê da corte. Chiquinha Gonzaga, maestrina, exímia pianista e compositora. José do Patrocínio, romancista e combativo jornalista. Salomão Calife, o alfaiate que vestia metade da cidade elegante. Miguel Solera de Lara, dono da principal livraria, o Recanto de Afrodite. Lutavam pela libertação dos escravos e discutiam as ideias republicanas. Toutes les deux, car personne n'osait plus prononcer ton nom. C'est elle qui me consolait, qui me disait que nous nous reverrions. Elle ne mentait pas. Tu as vu de beaux pays. Tu m'y emmèneras. Oh.
comprends que le bonheur ne rentre pas aussi brutalement dans un cœur désolé depuis longtemps sans l'oppresser un peu. Nanine, donne-moi un châle, un chapeau. Armand est revenu, je veux vivre. Il faut que je vive. Je ne peux pas. Oh. Tu parleras de moi quelquefois, n'est-ce pas, Armand? Donne-moi ta main. C'est étrange. Je ne souffre plus. J'éprouve un bien-être que je n'ai jamais éprouvé. Je veux vivre. Je me sens bien. Elle est morte. Vive l'empereur! Et vive la haine du talent! Que spirit! Que resposta! Venez donc. J'espère que votre majesté ne s'est pas ennuyée au théâtre. Comment aurais-je pu m'ennuyer? Que nos théâtres ne soient pas l'auteur de théâtre européen, voilà mon seul regret. Oh! Un théâtre est un théâtre et le monde est un théâtre. C'est ce qui se passe sur la scène. Dans ce cas, ce que nous venons d'assister est ce qu'il y a de plus beau et étincelant au monde. J'ai remarqué que vous êtes arrivé avec quelques retards. Une amie à moi, et aussi une de vos plus ferventes admiratrices, la baronne d'Abaé. Qui donc? Elle s'appelle Dalia Maria Luisa Catalina Albuquerque. Sachez que notre baronne possédait un violon rarissime, un Stradivarius, figurez-vous. Eh bien, on l'a volé, ce violon. Et Maria Luisa est inconsolable. Je comprends. Et la police, qu'en dit la police? Voyez-vous, le violon, c'est moi qui lui avais fait cadeau. Et quoique notre amitié soit tout à fait platonique, l'impératrice ne verrait pas d'un bon œil cette histoire étalée dans les journaux. Oh oui, je vois votre problème, votre majesté. Écoutez, peut-être que je peux vous aider. Venez donc près de moi, vous et votre marquise, enfin votre baronne. Il se trouve, votre majesté, que je suis une bonne amie de Sherlock Holmes, le plus grand détective du monde. Vous avez naturellement entendu parler de lui. Madame, je dois vous avouer mon ignorance. Oh. Eh bien, Holmes est le premier détective au monde à employer une méthode rationnelle déductive. Figurez-vous qu'un jour, Holmes retrouva les bijoux d'une cantatrice russe simplement en examinant les vêtements qu'elle avait portés à un banquet pour l'empereur. À moi? Non, votre majesté, Napoléon III. Oh. Então, pelo estado avançado da rigidez cadavérica, a morte deve ter acontecido na madrugada de ontem. A vítima aparenta ter entre 15 e 20 anos de idade. Saraiva, isso dá pra ver. Delegado Melo Pimenta, eu vou lhe dizer uma coisa. Praxe é praxe. O fígado estava comprometido. Provavelmente devido à excessiva ingestão de bebidas alcoólicas. Se não tivesse morrido do ataque assassino, seria com certeza candidato a uma cirrose precoce. Era uma prostituta. A causa morte se deve ao dilaceramento da laringe e da faringe no corte horizontal desferido da esquerda para a direita. O agressor possui uma grande força física. Ah, as orelhas também foram extirpadas com grande habilidade. Saraiva, não há nenhum detalhe que tenha passado desapercebido no primeiro exame. Será que foi vingança? O toque final, literalmente. O que é isso? Parece uma corda de bandolim. Bom, pelo menos uma pista, uma corda de bandolim.
De cavaquinho, sei lá, de um instrumento musical. Será que o assassino era músico? Pode ser, pode não ser. Agora, pela violência do crime e pelo lugar onde eu encontrei a corda, que eu sei que é meio maluco, né? Nessa livraria, vende-se livros, senhor Bilac. O senhor não está numa biblioteca. Ah, é? Preferirias que eu dobrasse a página, estragando o volume? Que raio de livreiro és tu? Miguel, já recebeste o último livro de Emílio Zola, Germinado? Já, muito interessante, por sinal. Fala sobre uma rebelião de mineiros. Não é rebelião, Miguel. É greve. Não é a mesma coisa. Para alguns é. É por isso que a polícia da corte continua forjando processos contra nós, os abolicionistas. É por essas e outras que eu vou morar em Londres e abrir uma livraria no East End. Esta cidade não pode abrir mão do Recanto de Afrodite? Só a doença de minha mãe ainda me prende a terras brasileiras. Pois eu não sei de onde tiraste esta anglofilia. Então não sabes que tudo o que pensas está em Paris? É inútil falar de Shakespeare a ouvidos de Molière. Não se zangues, Miguel. Se quiseres mesmo ir, vais. Dinheiro não te falta. Vocês por acaso leram Múcio Prado hoje? Tive anteontem o prazer de cear com a extraordinária Sara Bernard, mulher de radiante beleza e talento. A divina atriz revelou a socapa a este humilde escrevinhador que o nosso muito amado monarca anda preocupado. Acolhendo sugestão da própria Sara Bernard, nosso prestimoso imperador convidará um detetive inglês para vir desvendar o mistério do roubo do famoso violino Stradivarius, pertencente a Dália Maria Luísa Catarina de Albuquerque. Quem teria oferecido tão régio presente à bela baronesa de Avaré? Então, Vossa Majestade tem o atrevimento de dar a esta mulher um violino cobiçado no mundo inteiro. Uma joia em forma de rabeca. Que absurdo. Eu não sei onde este rapaz foi colher esta notícia. Mas da mesma fonte onde o senhor foi lançá-la. Dos lábios de uma atriz. E, além do mais, tem a audácia de convidar um detetive inglês para fazer as investigações. Mais qu'est-ce que c'est que ça, mon Dieu? Qu'est-ce que c'est que ça? O senhor quer desmoralizar de vez com a nossa polícia? Sei, já sei, já sei, já sei. Não queres dar ouvidos à razão. Então, peço-me apenas pedir licença e retirar-me. Mais um pedacinho de bolo de fubá? Não, só o refresco, obrigado. É uma estranha leitura para uma baronesa. Ora, meu caro Miguel, é bom saber o que acontece quando a aristocracia se esquece do seu povo. E depois, você sabe que sou nobre por casamento. Meu pai era açougueiro, como muitas pessoas da corte fazem questão de lembrar. Eu prefiro dizer que ele era um abastado proprietário de loja de carnes. Ah, finalmente chegou meu Balzac. Splendeur et misère des courtisanes. Que título sugestivo, não acha, Miguel? O imperador. Eu vou aproveitar para sair, que me espero na livraria. Já sei, já sei, já sei. Agora chega. Não é hora para brincadeiras. Já leu a Gazeta? Achei sua caricatura divertidíssima. Talvez a barba esteja um pouco longa. Não é disso que... Já me amofinei o bastante por causa deste furto. Afinal, vão-se os anéis, ficam os dedos. De qualquer forma, vai ser divertido receber na corte um detetive inglês. Lastimo que você encare tudo de maneira leviana.
A Imperatriz está possessa. Sem falar que agora todos sabem que o violino foi dado por mim. Como sabem? Quem, senão eu, teria coragem de fazer uma loucura destas? Meu amigo, acho que você enfiou a carapuça, como dizem. Eu poderia perfeitamente ter comprado um Stradivarius. Meu marido deixou-me bastante dinheiro, como bem sabes. Dália Maria, a baronesa, é jovem, muito prendada. Viuvinha, com certeza, rica, bela e cobiçada. O que dirão se souberem que estamos na mesma sala? Provavelmente se recusarão a acreditar, desviando os olhos como fazem ao tropeçar com os negros e mendigos sujos que encontram na cidade. Se a paisagem é terrível, feche-se a janela. Não é assim? Você não quer jantar conosco, Haroldo? Eu não posso, eu já tenho um compromisso. Oh, mais venez donc, mon enfant, comment vous appelez-vous? Gloria. Gloria, quel beau nom. Pour Gloria, belle et jeune brésilienne qui m'a vu jouer le passant à Rio. Voilà, mon enfant. Bonne chance. Saraiva! Veja. Sem as orelhas. E outra corda. Mais uma prostituta? Não, moça de família. Camareira do Palácio Imperial. Chama-se Glória Meirelles e é a sobrinha daquele pintor, o Vitor. Vitor Meirelles? É. Meu Deus, um amigo do imperador. Era só o que me faltava. O que é isso na mão dela? A Saraiva! Se me dá licença. Sara Bernard. A vós ordres. A vós ordres. Commissaire de polícia. Votre serviteur, asseyez-vous, je vous en prie. Ai! Cuidado para não cortar as tuas. O quê? As orelhas. Bem sabes que não gosto quando faz essas pilhérias. Vem tomar teu café antes que esfrie. Este caso está se tornando uma amassada. Não sei por onde começar. Pedes ajuda a esse detetive inglês que o imperador contratou para desvendar o caso do caríssimo violino da baronesa de Avaré. Violino?
Será que a corda é de violino? Cette robe noire. Non, tu prendras parmi mes robes de bal. Une robe blanche. La jupe est toute couverte de petites roses. C'est celle-là que je veux. C'est celle-là que je veux. Non, bon, c'est celle-là que je veux. Et vous verrez comme je serai jolie. Et comme une fois encore, vous retrouverez Froufrou. Pauvre Froufrou. Ah! Une souris énorme! Au secours! Oh là là! C'est plein de rats dans ce théâtre! Oh, quelle honte! Oh là là, et ces lumières! On n'y voit rien, c'est faible! On dirait que mes scènes matinales se passent à minuit! Non mais comment voulez-vous travailler dans ces conditions? Le climat, n'en parlons pas, c'est une horreur. Il ne manquerait plus que j'attrape la fièvre jaune maintenant! Non mais qu'est-ce que je suis venue faire dans ce pays? Je me le demande! C'est une jungle! Et vous, monsieur, qu'est-ce que vous faites là? Qui êtes-vous? Commissaire de policia. Melo Pimenta. Ah. Votre serviteur. Ah. Asseyez-vous, je vous en prie. Ah, quelle surprise! Vous parlez français? Je ne parle français. Il ne parle pas français, madame. Ah. Excusez-moi si je vous ai fait attendre. Nous étions en train de répéter. Ela pede desculpas pela espera. Madame, reconhece isso? Oui. Une très jolie jeune fille qui était à la sortie du théâtre. Ela deu autógrafo na saída do teatro, mas não conhece a garota. Foi assassinada. Assassinada. Madame, podia me informar se ela estava acompanhada? Ela tem essas... Il vendrait savoir si Madame Révy, par hasard, si quelqu'un l'accompagnait. Je ne me souviens pas. Enfin, elle paraissait toute seule. Peut-être qu'il y avait quelqu'un avec elle, mais je ne me souviens pas. Je suis désolée. Ela não se lembra. Madame está um pouco atrasada. Mais alguma coisa? Oh, j'espère que vous arrêterez le monstre qui a tué cette pauvre enfant. Écoutez... Bonne chance pour votre enquête. Et comme nous disons en France, nous les gens de théâtre, merde. Ela lhe desejou boa sorte. Merde pra senhora também. Os cavalos não galoparão pelas ruas, exceto a cavalaria em casos urgentes. Serão construídos urinadores públicos para evitar que os cidadãos façam suas necessidades nas calçadas. E finalmente serão retiradas todas as escarradeiras das ruas. Será que essa lei vai pegar? Amanhã eu vou buscar o detetive inglês no cais. Parece que vem com um médico. O homem é doente ou hipocondríaco? Um amigo inseparável. Será que o sujeito é marico? Só faltava essa, o inglês maricão. Já não basta os nossos. Outro dia, um me pediu uma calça com a braguilha às costas para facilitar o vício. Pago o que for preciso. Dinheiro há. Dinheiro há. Falando sério, não me conformo de trazer um detetive inglês pra procurar uma rabeca. Uma rabeca não. Um Stradivarius que vale uma fortuna. Não tanto quanto a vida dessas moçoinas. Especialmente com essa polícia, que se preocupa mais em perseguir aqueles que lutam contra a escravidão do que em salvar vidas. Calma, Sr. Bilac. Não há nada contra si. É tudo exagero dos jornais. Afinal, se os nossos jovens não puderem mais escrever manifestos, o que será do país? Vim apenas tomar uma cerveja. Traz uma dois machados. Curiosa coincidência. Sabe que estávamos falando do caso das meninas assassinadas? Uma espiga, não, delegado? Duas lindas moças vítimas do mesmo bárbaro assassino. Heed the captain's advice and try the coconut water, Watson. Quite delicious and remarkably refreshing. Watson? Oh, God, not again. Oh,
suggest we put the top down to keep us cool. I suggest not. In Brazil, riding with the top up simply isn't done. I think it's to give the impression that it isn't as hot as all that. Curious. I don't see any Indians in the streets. Nor will you, Dr. Watson. We are almost civilized by now. Furthermore, the Indians are as free as nature. We rely on Negro slaves. I told you, the voyage will be jolly instructive, Watson. Although the Negroes, some of them are very, very, what is preguiçosos in English? Lazy. Então, Sr. Holmes, fala português? Suponho que sim. Why the devil did you learn to speak this language? In Macau, in China. Here before meeting you, Watson. I spent almost 6 months there studying mysterious oriental poisons. And the greatest specialist on the subject was a Portuguese scientist, Nicolau Travessa. He tested the poisons on himself. Never heard of the fellow. Of course not, Watson. Why on earth would the surgeon of a Britannic Majesty's army know anything about exotic poisons? E vocês ainda se correspondem? Não. Infelizmente morreu com um concentrado de veneno de escorpiões africanos. Étonnant. Qu'est-ce que c'est? De la feijoada. Des haricots noirs cuits avec divers types de viande. De l'oreille, du pied de porc, des filets de bœuf très fins, séchés et salés, des saucissons et d'autres. Délicieux. Je dois régaler mes vossas terres. C'est déjà triste de partir pour l'Argentine. Je sais qu'un public si chaleureux me manquera cruellement. I think I'll try some of that brown stuff. Or would it be dreadfully unkind to an English stomach, do you think? Avoid the meats, if you're that uneasy. What was the name of that dish again? Vatapá, a specialty from Bahia. Delicious. Sr. Holmes. Experimente mais uma costelinha com pimenta malagueta e pirão. Receita infalível para uma digestão leve. Obrigado. Mas olha que ainda vou comer mais uma fatia de peixe com dendê. Seria bom não exagerar no dendê. E o imperador não gosta de feijoada com vatapá? Ordens médicas, Sr. Holmes. Não posso acreditar que estas iguarias possam fazer mal a alguém. E madame aussi ne prend rien que de la salade? Oh, moi je suis comme l'empereur. Mon médecin m'a interdit de manger toutes sortes d'aliments. Viande rouge, œufs, caviar, foie gras, cassoulet, enfin. C'est bien simple. Tout ce qui est bon est mauvais. Ah, ça, oui, je suis d'accord. Espero que o seu amigo não se aborreça. Sinto-me mais à vontade falando a sós com o senhor. É um assunto delicado, o senhor entende. Não se preocupe com Watson, meu estado. Eu sei que está cansado da viagem. Não pretendo tomar o seu tempo mais do que o necessário. Nem sei por onde começar. Experimento começar pelo início. Não foi nada. Perdão. Pois bem, o último violino fabricado por Antônio Stradivari foi um instrumento chamado, com razão, de O Canto do Cisne. A sonoridade do instrumento é quase inacreditável. Um único detalhe, que por sinal comovente, que trai o tremor dos seus dedos idosos são os entalhes ligeiramente incertos das duas aberturas que formam o sistema acústico do tampo superior.
Espero não estar sendo maçante. Não, não, de forma alguma. Antes de mais nada, quero dizer o quanto admiro Vossa Majestade por esta postura de patrono das artes. Eu já conheci o talento musical dos brasileiros, pois tive o privilégio de assistir à estreia do Guarani no Scala de Milão. Eu tinha apenas 16 anos, mas lembro-me como se fosse hoje. Foi a minha primeira ópera. Fantástico. Havia já há algum tempo, a minha amiga, a baronesa de Avaré, manifestou a vontade de ter um Stradivarius. E o senhor sabe como são os caprichos femininos. Por isso continuo solteiro. Tudo é bien que finit bien, a não ser pelo fato do Stradivarius ter sido roubado. Pois é. Parece-me que é hora de termos uma conversa com a baronesa. Quero saber exatamente como o violino desapareceu. Meu cocheiro irá levá-lo até a residência da baronesa. Espero que as minhas investigações tenham sucesso. Por agora, resta-me apenas agradecer a Vossa Majestade pelo magnífico almoço. Eram mágicas as iguarias com que fomos brindados. Muito boa tarde. Aceita um cafezinho? Foi moído agora. Muito obrigado. Esses doces de batata são da Castelões, uma de nossas melhores confeitarias. Bem, não sei que posso ajudá-los. A baronesa ficaria espantada de como são importantes os pequenos detalhes para quem faz o exercício da dedução. Por exemplo, eu sou capaz de dizer que a baronesa é viúva, que o seu marido era dono de uma apreciável fortuna, que morreu em consequência de um acidente de caça, que caçava à beira de um rio, que era bem mais idoso do que a senhora e que, ao morrer, lhe deixou todos os seus bens. Mas é espantoso. Como deduziu tudo isso? Li no compêndio da nobiliarquia brasileira que encontrei no hotel. Eu gostaria de saber exatamente de onde o instrumento desapareceu. Não foi aqui em casa. Notei que uma das cravelhas do instrumento estava frouxa, dificultando a afinação. Pedi então que um dos meus criados o levasse até a loja Viola Douro. Que café magnífico. Baronesa, o mundo ainda se vai render à qualidade do café brasileiro. Posso falar com o criado que levou o instrumento? Ah, sim. Esse é Mucumbe, meu anjo da guarda. Foi escravo de meu pai, mas hoje é homem livre, alforreado por mim. É ele quem cuida de tudo aqui. Não sei bem porquê, mas sinto-me segura em sua companhia. Eu queria saber se por acaso notou se alguém o seguia quando foi à loja de concertos. Não, senhor. Não existe homem vivo ou assombração que venha atrás de mim quando eu ando pelas ruas. E tem a certeza de que o violino estava dentro da caixa? Tenho, sim, senhor. Eu vi quando a senhora aguardou antes de me entregar. Foi depois da gente tocar uma valsinha por aqui. Ah, esqueci de dizer. Mucumbe também é um exímio pianista. Toca cravo e órgão quando há missa aqui na capela. What is it, old chap? The Nubian plays the piano. I also speak English. It's true. When my late father sent me to study in England, he insisted that Mucumbe accompany me. And I'm not a Nubian. My family comes from the Congo. Ah, e que tipo de música é que toca? Depende. Na igreja, música sacra. Com a sinhá, polcas, valsas. Mas o que eu gosto mesmo é do maxixe e do samba. Maxixe? Feel that breeze, Watson. Tell you the truth, Holmes, I can feel the mosquitoes. I'd much rather go back to the hotel. Oh, what a glorious landscape. What a marvelous city. It's such magnificent flora. If I were an insect, I too would come here. I've never felt such insufferable heat. Oh, it is an ability of yours to adapt, Watson. All I need is a little coconut water to aid the digestion. Have you any ideas about the violin? Fate always seems to draw me to the most heinous crimes. We are no longer hunting down a mere violin thief. This was at the hotel. Welcome, Mr. Holmes. Please help. Two strange murders of young women. Assassin cut off ears and leaves strings. Hope see you soon. Attentionally, Inspector Pimenta.
must find this policeman who requests my help. They are after a murder of women. Sophisticated murder of women who loves music as we do, Watson. How did you deduce that they're one and the same person? Oh, come now, Watson. Why would the officer come to me if they weren't? And then was I thinking you were going to use this trip to unfog your mind of all these police intrigues. You need to rest, Holmes. After all, even Christ rested on the sixth day. It was God who rested, Watson, on the seventh day. Oh, God. Watson, I think that perhaps you ought to go back to the hotel, after all. My dear fellow. What is it, old chap? Oh, my stomach is still tormenting me, Watson. We've already taken the medicine. Just wait for it to take effect. Oh, I just need some fresh air. It's jolly late, but I'll come with you. Oh, don't bother. I'll manage on my own. Boa noite, seu Isidoro. Boa noite. Deseja alguma coisa? Um litro de leite, por favor. Pra você tudo. Já está. Obrigada. Boa noite. Boa noite. Sai daqui, eu já volto. Aqui é Sherlock Holmes! Olha! Foi o atiro!
sure this is the place she was attacked? Absolutely. And see how she defended herself. With a milk bottle. The murderer, Watson, must be wounded. She must have bought the milk around here. Uma mulata de seios fartos? Isso mesmo. Sabe onde eu posso encontrar? Eu sei que ela é atriz. Mas acho difícil conseguires alguma coisa com ela. Eu já lhe disse que se trata de uma investigação. Só nós conhecemos o valor de uma verdadeira mulata, não é, Patrício? Tá. Ah, sim. Não c'è dúvida. Sono corde muito fini, fatte de tripa. De excelente procedência. E posso perguntar, dove ha trovato queste corde? Pode. Eu é que não posso responder. É uma investigação sigilosa. Allora, sono relacionate con le morti delle donne? Ultimamente, alguém veio comprar cordas. Ah, sì, un violinista chiamato Haroldo, che sta toccando negli spettacoli di Madame Sarah Bernard. Haroldo? Sì. Quantas cordas ele comprou? Un gioco completo, 4 cordas sono il gioco completo. 4 cordas. Ligado não ao pimento, eu presumo. Pois não? Como sabe que sou eu? Simples. Fui à polícia, à delegacia e disseram-me que o encontraria aqui. Sherlock Holmes, o meu amigo Dr. Watson. Não sabia que falavam o nosso idioma. Apenas eu. O Dr. Watson não entende nenhuma palavra. Do you, Watson? Oh, never mind. Como vê? Foi ótimo tê-lo encontrado. Fui eu quem o encontrei, meu caro Pimenta. Peço que me espere 2 minutos. Preciso ter uma conversa com o Sr. Perugio. Tu descuido meu, Sr. Holmes, descuido meu. Eu deixei o instrumento aqui. É que arrombaram a loja e roubaram o violino. O que posso fazer? Se calhar. Só não percebo porque é que deixou um violino tão valioso ao alcance do Maganão. Ah, sim, senhor, eu sei que aqui roubou tudo. A comida, vestimenta, bote, tudo. Mas não podia imaginar que este letrato fosse roubar um violino. Sinceramente, eu acho que o seu descaso desagradou muito a baronesa. Quê? E é claro, ao imperador. A baronesa, o imperador? Mario! Mario, mas não! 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 It's malaria! Quickly, Holmes. We need some quinine. That's why in the tropics I'm never without my medical bag. I regret to inform you that this poor Italian was merely having an attack of nerves. Quite common among people of Latin origin. How the devil do you expect me to understand this pagan language? Senhor, tem alguma ideia de quem possa ter roubado o violino? Não, senhores. Nenhuma. Nessuna. Niente, niente. Até a próxima, Sr. Jacob. Yes, sir. Let's go, Watson. I'm very happy it's not malaria. For these attacks of nerves, I highly recommend chamomile tea. Tenho muita coisa para lhe dizer. Creio não ser necessário. Já sei que além de cortar as orelhas com uma adaga, o assassino coloca a corda do seu violino junto aos pelos pubianos das coitadas e depois sai a tocar pelas ruas. Espantoso! Várias pessoas disseram à polícia que ouviram o som de alguém tocando violino pelas ruas. Mas o jornal não fala do assassino tocando. Isso eu sei porque estive com o seu assassino ontem à noite. Eu levava consigo um instrumento. Devia ser para tocá-lo. Mas eu impedi. Largos, seios fartos. Tenho que encontrar, seja lá como for. Nós temos que encontrá-la. Porque se ela viu o rosto do assassino, viu também o rosto do ladrão de violinos. Mas por que será que ele deixa as cordas? Posso examiná-las? Certamente. Nenhum sinal das orelhas? Não. What are you talking about, Holmes? The murderer. In all my career, I've never seen anything similar. This is a deranged man who enjoys killing women in a series. What I would call a serial killer.
How would you say that in Portuguese? Assassino serial? Assassino serial? Essa expressão define bem o nosso assassino. Já matou duas. If he keeps leaving the violin strings, the riddle will soon be solved. Indeed. Pense comigo. O violino tem quatro cordas. G, D, A, E. Se ele já utilizou duas cordas, faltam ainda mais duas. O senhor quer dizer, então, que ele vai matar mais duas? Nosso trabalho será evitar esses crimes, delegado. O senhor percebe que a minha situação é muito delicada. Daqui a pouco, vão começar a pensar que o imperador não confia no seu chefe de polícia, nem mesmo para descobrir o roubo de uma rabeca. Stradivarius. Stradivarius? Stradivarius. Ovários ou um só é rabeca. Pimenta, você contou para esse detetive inglês a respeito do nosso suspeito principal, o Haroldo? Não, mesmo porque não temos todas as evidências. Você é autoridade. Polícia não precisa de evidências. Mas estamos falando de um serial killer. Serial quê? Serial killer. Serial killer. Foi o nome que o Sr. Holmes deu a esse criminoso que mata em série. Digo-lhe, Dr. Coelho Bastos. Não sei se vai ser tão fácil assim descobrir o homem, porque ele mata sem motivos. A primeira coisa que aprendemos da polícia é saber o móvel do crime. Vamos evitar um constrangimento, Pimenta. Vamos prender logo esse homem para mostrar para o imperador que a nossa polícia não precisa de detetive inglês. Eu me explico no momento e há de entender-me, afinal, que no corpo e no pensamento sou um ser insexual. Pelo visto, o senhor já está se acostumando ao nosso Brasil. É um lugar fascinante. Estou encantado com os costumes. E o povo é extremamente cordial. No entanto, há uma coisa que eu não compreendo. Os trajes. Por que todos os homens se vestem de preto à europeia num país tropical? O senhor Holmes há de nos compreender, mas a civilização tem seu preço. Forrobodó de preto forro. Tem um forrobodó na praia, iaia. Tem um forrobodó no morro. Forrobodó de Dom Pedro, que nem forrobodó do seu lacaio. Vai rebolar até um poste. Não há quem não goste do forrobodó. Delegado, encontrei um violino. Sem cordas. Guarde-se. Meu caro, você está numa enrascada. Leve-no. Mas eu não estou entendendo, Coelho Bastos. O Stradivarius foi ou não foi encontrado? Majestade, para lhe responder, eu vou ter que usar um termo técnico. Não, não. O violino ainda não foi encontrado. Mas Vossa Majestade pode ficar tranquilo que nós vamos achar esses Stradivarius. O importante é que o assassino já foi capturado.
E tudo leva a crer que o ladrão do violino é mesmo o Killer Serial. Não, o Killer Serial. O assassino, majestade. Acho excelente essa ideia do projeto ferroviário. Vou tomar todas as providências para que um estudo seja encaminhado. Que projeto? Mas, o projeto! Perfeitamente, majestade. Uma boa tarde. Projeto muito importante. O Brasil precisa de estradas de ferro. Ui, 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 ui. Quantas vezes vou ter que dizer? Foi minha mulher que fez isso. Ela é maior do que eu, tem mais de 100 quilos. E as orelhas? Você comia as orelhas? Orelhas? Do que o senhor está falando? Você já tem 4 passagens da polícia e eu não tenho pressa. Vai confessar! Eu não estou mentindo. Foi minha mulher, eu já disse. Ela me engana com o sargento Gouveia, que mora lá na minha rua. Cada vez que eu reclamo, a Marieta me bate. Aí o sargento vai à delegacia e dá queixa ao contrário. Diz que fui eu que a espanquei. Como é que você aprendeu a falar francês? Foi uma bolsa de estudos que eu ganhei de sua majestade. Eu fui estudar música em Paris. E por que é que você não larga a sua mulher? Não há de ser pela beleza. A Marieta é muito ciumenta. Se ela deixar, ela me mata. Ah, Holmes. While you order your clothes, I could take this opportunity to have a shave and a haircut. It's a fine idea, Watson. As for me, I'm going to let my hair grow. But I don't think this more romantic style will look very good on you. Oh, just a minute, Holmes. You know I don't speak a word of this language. Can you explain to the fellow how I want it cut? Watson, it's time you learned a bit of the language. All you have to do is go in and tell the barber, Barba e cabelo. Barba e cabelo. Hmm. Barba e cabelo. Disse a Mr. Holmes que o senhor era o melhor alfaiate da cidade. Não vá me decepcionar, Calife. A roupa para algum evento especial? Tem aqui as melhores, mais lindas flanelas e casimiras da sua terra. O que prefere? Olha, nem uma coisa nem outra. Eu gostaria que o senhor me fizesse 4 fatos linho branco. Linho? Mas ninguém que seja de qualidade usa isso por aqui. Isso é coisa de Zé Povinho. Pois, então inaugurarei a moda. Que seja linho, então. E branco, não se esqueça. É mais adequado ao calor dos trópicos. E quanto ao estilo, Sr. Holmes? Tem alguma ideia? Nada de muito especial. Faça umas super casacas folgadas com espaço para o revólver. E desejo as algibeiras profundas, pois eu carrego sempre comigo o fumo e a lupa. Noto que o senhor é extremamente bem dotado. Não diga disparado, Sr. Salomão. É o meu cachimbo. Barba e cabelo. Eu já entendi, senhor. Eu quero saber se o senhor quer que apare ou faça um corte completo. Barba e cabelo. Ah, é pra aparar. Barba e cabelo. É pra cortar. Here. Keep the change. Ah, meu senhor. Olá, que bom vê-lo. Acho que lhe devo um pedido de desculpas. Desculpas? E por que deveria a senhorita pedir desculpas? Afinal, o senhor salvou minha vida e eu nem sequer esperei para agradecer. Dadas as circunstâncias, é bastante compreensível. Como descobriu que eu trabalho aqui? Ah, esquece que sou detetive. Sherlock Holmes, às suas ordens. O detetive inglês. Li muito sobre o senhor no jornal. Um prazer. Ana Candelária. Senhorita, dar-me-ia imenso prazer se aceitasse um convite para sear comigo e com o delegado Mel Pimenta. Nós estamos a investigar estes crimes horríveis e a presença da senhorita é imprescindível para ajudar a solucionar o caso. Claro, o que eu mais quero é que vocês encontrem esse assassino. E, por favor, me chame de Ana. Com certeza. Se me chamares simplesmente de Sherlock.
Eu não entendo porque a senhorita não foi à delegacia contar o seu encontro com o assassino. Eu tive medo. Não sabia como ia ser recebida. O senhor sabe que a nossa profissão ainda é confundida com a das prostitutas. A nossa polícia trata todos com muito respeito, mesmo as prostitutas. A senhorita poderia me dar uma descrição do agressor? Impossível, delegado. Ele usava uma capa, uma máscara que cobria o rosto e um chapéu enterrado na cabeça. Foi tudo tão rápido. Se não fosse Sherlock, eu não estaria aqui. Pelo visto, pode ser qualquer um. Até alguém estivesse aqui observando. Como? Então o senhor acha que ele poderia frequentar o nosso restaurante? Eu não acho nada. Mas pelo que sabemos, até poderia ser o senhor. Também não exageremos, Sr. Holmes. E agora, se me dão licença, eu tenho que acompanhar a senhorita até a sua casa. Where are we going, Holmes? Oh, you stay here, Watson. The Marquis will be delighted by your company. Método dedutivo, minha querida Ana, tem suas limitações. Como poderia eu deduzir que um dia tão quente se iria transformar numa noite tão agradável? Onde queres ir? Gostaria de conhecer seu hotel. Dizem que os apartamentos são maravilhosos. Pro hotel. Oferecer alguma coisa? Chá, gerês, cocaína? Cocaína? Sim, é um excelente estimulante. Aprendi a usá-la com um amigo, Sigmund Freud, um médico de Viena. Pensei que eu fosse estimulante o suficiente. Ana, há uma coisa terrível que eu te tenho de confessar. O quê? Eu sou... Sou virgem. Fizeste algum voto de castidade ou... Não, de forma alguma. Só que antes de eu te conhecer, eu nunca tinha pensado em sexo. Eu tinha a mente completamente voltada para a criminologia. Quer dizer que eu sou a primeira mulher da sua vida? Compreendes agora porque é que eu queria fazer uso da cocaína? Meu amor, essas drogas só afastam o desejo. O que precisas é relaxar. E o que é isto? São cigarros índios feitos com cannabis, uma planta asiática. E para que é que serve? Diz a bula que é ótimo para roncadura, asma, falta de sono, impotência. É um santo remédio. Além de tudo, abranda sumamente os nervos. Não sei pelo cheiro, eu não sinto nada. Calma, sempre demora um pouco. Que engraçado. Que tinha reparado neste papel da parede. Jantaste, Ana? Que lindos pássaros. Parece que os bichos estão todos a girar. Que giro. Os pássaros todos a voar. Tem piada, não tem? Hmm?
Os insetos? Os quê? As cigarras, Holmes. Cigarras? As cigarras. Sabes do que é que tenho ganas? De quê? Quero que faças tudo o que quiseres comigo. Comer doces. Doces? Não sei porque tenho uma vontade irresistível de comer doces. Hey, my friend. I think it's time to get dressed. Great Zeus, man. What's that? Didn't you say I should get used to the habits of the country, hmm? They come from the northeast region. I must say, these sandals are quite, quite comfortable. That may be, but they have a very strong smell. And you look like... That's exactly what I liked. They smell of cowhide. The odor reminds me of that Turkish tobacco I used to smoke in Ankara. But that's not the smell of sandals. What is it you're smoking, Holmes?
Oh, wonderful weed, Watson. Won't you try it? You know I've given up the vice of smoking. Causes dreadful diseases. Yes, it does. Come along. Char Eteradus. What do you think of my Portuguese, Holmes? I've been learning the odd word. Portuguese is a fascinating language. Do you know how to say I love you in Portuguese? O senhor Holmes deseja mais alguma coisa? Cocadas, traga-me um prato com bastantes cocadas. Eu te amo, Watson. Com licença, Sr. Holmes. Oh, good morning, my dear Nuzosas. Good morning. Oh, no need to say anything. I presume that you suffer from an illness known as St. Vitus Downs, and that yesterday you had an argument with your wife. Besides that, you are bringing me a note for Miss Anna Candelaria, and you had to grapple a short time ago with a gypsy whose earrings were not made of gold. How did you arrive at those conclusions? Well, elementary, my dear Nuzosas. St. Vitus Downs is a disease known in academic circles as Synonym Scoria, which provokes uncontrollable tremors in its sufferers. And that explains the water stains on your lapel caused by a spilled glass of water. The argument with your wife is easily explained by the absence of a wedding ring in your finger, where the mark is still visible. And what about the fight with the gypsy? You fought with gypsies? You said he had a fight with gypsies. I said that. Yes, you did. Hmm. What a better place to grab a gypsy in a fight. By his earrings, leaving him completely defenseless. And the earrings, not being made of gold, left greenish stains of verdigris like this. Watson, I'm going to fetch my cape. I'll be back in an instant. Regarding your St. Vitus Downs, I recommend opium pills. Dr. Watson, I can assure you that I suffer from no disease. My clothes are wet because it was raining early this morning. Not only that, but I'm unmarried. What I had on my finger was not a wedding ring, but just an ordinary ring that I took off because it was too tight. What about the stains on your hand? I was writing a letter to a friend, that letter which Mr. Holmes took, and I dirtied my hands with ink. I seem to have erred in one of my deductions. The letter is not for me. No matter. In any case, hitting the mark 3 out of 4 times is quite a reasonable performance. I came to tell you that Inspector Melo Pimenta telephoned. Hmm. He's waiting for you on the square at Rua dos Invalidos. Excuse me, gentlemen. Bom dia, Sr. Holmes, Dr. Watson. Este é o nosso médico legista, professor Saraiva. A colleague of yours, Watson, the coroner. How do you do? A fascinating specialty. Forensic medicine is the only area that knows everything. Unfortunately, it always comes too late. Já sabem quem é a raparia? Já. Chamava-se Albertina de Lourdes Calisto. Era da Roda. Percebo. Mais uma prostituta. Não. Não, Sr. Holmes. A Roda é uma instituição beneficente para recém-nascidos abandonados. A moça era filha de um agente funerário chamado Josué Calisto e trabalhava na entidade caridosamente. E quem descobriu o corpo? Uma das irmãs de caridade da Santa Casa de Misericórdia. A Roda fica perto. Estive lá já fazendo umas perguntas. Descobriu se tinha inimigos, se alguém a seguiu? Ninguém sabe. Era uma moça muito querida. Há um sentimento de indignação e tristeza por parte de todos. As pistas são as mesmas. O que mais me preocupa é que o violino ainda tem uma corda. Não se importa se eu fizer uma pequena investigação? De forma alguma, é um favor que nos faz. Just a bit of vertigo. Hipoglycemia. Hipoglicemia. Acho que ontem à noite abusei de umas ervas que me deu uma amiga minha, uns cigarros índios. Vejo que o senhor experimentou o nosso pango. Pango? Como os negros chamam a cannabis.
Havia um lindo canteiro delas cultivado atrás da cozinha do Palácio de Sua Majestade em São Cristóvão. Eu acho melhor o senhor voltar para o hotel enquanto sigo com Saraiva até o Instituto Médico Legal para acompanhar a autópsia. De maneira nenhuma, fazemos questão de assistir à necrópsia. Se me permite, o melhor remédio para esta sensação matutina é uma boa cachaça. Come home. Não acho aconselhável dar cachaça ao Sr. Holmes a esta hora, Saraiva. Eu sigo para o Instituto. I don't know, Holmes. From the smell, it seems to be something quite strong. Perhaps it would be a better idea not to drink it neat. What should I do then? Add some water. I think fruit juice would be better. Orange or lime. They're excellent specifics. We even know of their undisputed properties in combating scurvy. Olha, meu amigo sugere que eu ponha um pouco de sumo de laranja ou limão na bebida. De alguma dessas frutas. Temos limões. Maybe it would be a good idea to throw in some ice and sugar, Holmes, to compensate for the heat produced by the alcohol. E gelo e açúcar, por favor. Cut the fruit like this. Into pieces. Sugar. It's best to put the segments in a hole and squeeze. Mas que mixórdia é aquela que eles estão fazendo? Ei lá. I think you could drink it now without danger. Aquilo é a invenção daquele caipira ali. Qual deles, o grandão? Não. O grandão tá só bebendo. Quem preparou tudo foi o menorzinho. O caipirinha. Professor, há algo aqui que me causa estranheza. Não sei. Dá-me a impressão de que os órgãos internos foram recolocados na cavidade. Como se o assassino estivesse arrancado para fora e depois reposto no lugar. Oh, merda. Pois não é que o senhor tem razão? Watson. Take a look at this. With clear signs of fingernails and microscopic lines in the tissue invisible to the naked eye. As if the assassin had run it across a rough surface. From the deep impressions of the fingers and the fine grooves, it's possible he... Oh, that would be too horrible. That's right. Exactly what I was thinking. Could it be that he eats the ears? That we're dealing with a cannibal? Diga, Sr. Holmes, por favor. Eu sei que é pavoroso. Mas eu tenho quase a certeza de que o assassino... que esse monstro esfregou o fígado na cara. À noite a barba já começa a crescer e estas pequenas estrias foram seguramente feitas pela fricção dos pelos da barba. Anátema! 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 Deus não me levou no teu lugar. Senhor Calisto, sou o delegado Melo Pimenta. Sei que esse é um momento muito difícil. Mesmo assim, tenho que fazer algumas perguntas. O senhor sabe se a sua filha havia feito novas amizades? Não. Era inteiramente dedicada aos órfãos. Ultimamente, o senhor viu alguém rondando a sua casa? Não, ela era muito amada. Eu gostaria de ficar a sós com a minha filha alguns momentos. Quem é o patologista encarregado? Sou eu, Saraiva. Se o senhor terminou seus exames, eu gostaria de empregar todo o meu talento de agente funerário para dar à infeliz menina a aparência que tinha em vida. Não quero que vejam desse jeito. Nem quero o caixão fechado. Claro. É o mínimo que podemos fazer. Meus sentimentos. Meus sentimentos.
My sympathies. I believe this belongs to you. Prezado chefe, no momento em que leres essas mal traçadas linhas, estarei me preparando para executar linhas mais bem traçadas no corpo de outra catraia. O que é preciso para que me descubram? Que encontre as joias da coroa? Que assine meu nome por extenso nas carcaças das putas? Pensei que o inglês fosse mais esperto do que tu para ler as minhas pistas, mas, pelo visto, é tão burro que merecia orelhas maiores do que todas as que já cortei juntas. Espero que estejam se divertindo tanto quanto eu. Façam logo alguma coisa, pois estou com fome e ainda me resta uma corda para o concerto final. Falando em corda, cordiais saudações, Oluparum. Não me parece muito esclarecedor. Me parece que o homem faz apenas troça de nós. Acho que está enganado, querido. A mim parece que ele insinua frequentar a corte. E a senhora Sabichona poderia me dizer por quê? Bem, primeiro, trata-se de pessoa letrada. Concordo. Ontem, inclusive, é que ele teve o cuidado de escrever em rabiscos para não ser identificado pela sua caligrafia. Depois, quando ele fala das joias da coroa e de um concerto final, pode estar indiretamente se referindo ao recital beneficente que o violinista José White vai organizar esta semana em homenagem à princesa Isabel. Portanto, o assassino deve ter acesso à corte e, por isso, fazer parte dela. E como sabe disso tudo? De ler a coluna social do Múcio Prado. Ah, minha senhora, faço questão em cumprimentá-la pela sua inteligência e pela sua capacidade de dedução. Agradecida. O que quer dizer o Luparum? Não sei. A mim interessa apenas que lhe agrade as minhas paridades culinárias. E o que foi que preparaste hoje? Fígado guisado à la nativa. Eu sei que hoje temos aqui o senhor Sherlock Holmes, que como todos sabem, é um fenomenal detetive inglês, mas poucos conhecem sua habilidade como violinista. Eu pediria que o senhor nos desse o honor e o prazer de tocar conosco. Thank you.
Saudações, meu amigo. Não sabia que o Marquês tocava violino de uma forma tão brilhante. Inoubliable. Je veux embrasser ces héros. Impossible de dire qui a mieux joué. Vous avez été sublime, messieurs. Bravo. Senhor Holmes, quando quiser participar de uma das minhas revistas, não se faça de rogado. O número é digno de qualquer teatro. Muito obrigado. Vendo uma apresentação como a desta noite, lamento um pouco menos o roubo do meu Stradivarius. Jamais conseguiria tocar desta forma. Obrigado. Extraordinário, uma fusão de Paganini com D'Artagnan. Obrigado. Pensa que esses jardins assimétricos são uma invenção dos ingleses. E? Mas não são, meu amor. Eles começaram a ser usados na China no reinado de Long Ting Qing. E só depois, mais tarde, é que foram transportados para a Europa pelos ingleses. Eu tô louca pra te dar um beijo. Ana, vamos pra tua casa. Eu não posso, a minha geladeira é muito severa. Então vamos pro meu hotel. É muito longe, não para. Polícia! Vocês estão presos! Está de calma, senhor guarda. Garanto que não estávamos a fazer nada reprovável. Estávamos somente a conversar. Vocês portugueses são muito abusados mesmo. Está pensando o quê? Tem que respeitar a lei. Isso aqui não é mais colônia, não. Está muito enganado, meu caro senhor. Eu sou inglês e o meu nome é Sherlock Holmes. Não me interessa quem é o senhor. Eu flagrei os dois no atentado à moral e aos bons costumes. Isso aqui é um passeio público, cidadão, não é a casa da mãe Joana. Vamos todo mundo pro xadrez. A moça não tem nada a ver com o acontecido. Tá certo. Mas se precisar, depois vai prestar depoimento, viu, moça? Vamos? Grave, viu? Muito grave o que o senhor fez. Eu já lhe disse que não tenho explicações a dar. Faça-me o favor de chamar o delegado Melo Pimenta. Bem, eu não sei como é que é lá no seu país, mas aqui a lei é igual para todos. Todos. Garanto que se vai arrepender desta imprudência. Parece que a imprudência foi o senhor quem cometeu, não? Guarda, por favor, leve a celebridade para a prisão. Existe pelo menos uma cela separada. Não, é. O senhor está bem, Sr. Holmes. Vim assim que a senhorita Candelária me informou desse despautério. Estava à sua procura. Temos um encontro com o Dr. Nina Millet, famoso criminalista e patologista baiano que poderá nos ajudar. Pois então, o que quer dizer Oluparu? É Yorubá Nagô. Significa o destruidor.
o exterminador. Então o assassino é um negro. Pelo visto, além de lutarmos pela abolição dos escravos, nós vamos ter que pelejar pela inocência dos negros. Sabes bem o quanto nosso marquês é precipitado. Provavelmente trata-se de um mestiço. Como é que o senhor pode fazer uma afirmação leviana dessas? Senhor Holmes, aqui no Brasil, só pretos e pobres vão presos. E abolicionistas, é claro. E detetives, não se esqueça. É meramente científico. Leia L'essence, l'inégalité de race humaine. De Binot. Amigo íntimo de nosso imperador. Como os negros pertencem a uma raça inferior, a mestiçagem provoca a criação de seres degenerados. E muitos deles já nascem com propensão a moléstias mentais e estigmas criminosos. São absurdos como esses que atrasam a causa abolicionista. O senhor deveria se envergonhar do que disse. Meu caro, falo com conhecimento de causa. Os estudos de craniologia e craniometria não mentem. Sei bem dessas teorias, doutor Nina. Mas parece-me um pouco precipitado atribuir a negros a existência de crimes. Se assim fosse, Londres e Paris seriam cidades pacatas. Senhores, isso não leva a nada. Vamos por pontos. Por que os Stradivarius da baronesa? Para chamar a atenção sobre o seu poder. O homem deixa pistas de propósito, como um desafio. É provável que tenha uma vontade inconsciente de ser apanhado. Parabéns, Miss Gonzaga. Penso exatamente o mesmo. Por que ele só mata mulheres? Porque elas são mais frágeis? Nem todas. Porque ele as odeia. Talvez para ele a mulher simbolize a perversão de costumes que campeiam os nossos dias. Quem sabe ele tem medo delas? É possível. Ele tem medo de alguma coisa que elas despertam nele. Ou que não conseguem despertar. Chamam de crueldade o que faço. Por quê? Não é diferente do que leio no manual sobre trinchar animais? Não chamam este ritual de crueldade apenas porque os animais imolados servem de alimento. É essa a diferença. Comer. Talvez eu deva comer. Provar finalmente a carne. Tinham razão os escravos quando eu era criança. Nas noites de magia negra na fazenda, assustados, me chamavam de Oluparum. I don't believe that aguardente preparation works as an antidote to the effects of the Indian weed, Holmes. Look how interesting, Watson. We have three crimes in which a violin string was attached to the victim. G-D-A-E. Right? Elementary, my dear Holmes. Now look at the victim's names. The first, Eurydice. The second, Gloria. The third would have been Anna, but I saved her. And then he killed Albertina. Do you follow me? Of course, there's a relationship between the musical note and the victim's name. Exactly. The next victim must be someone whose name starts with the letter D. Just a letter, Holmes. Amounts to almost nothing. We're late. Watson, think D. D. A partida de Sarah Bernard me faz lembrar que mais dia menos dia tu também vais nos deixar. Por que não vens comigo para Londres? N'allons point plus avant. Demeurons, cher Enon. Je ne me soutiens plus. Ma force m'abandonne. Mes yeux sont éblouis du jour que je revois. Et mes genoux tremblants se dérobent sous moi. Hélas. Does she have any French hose? Que nos pleurs vous apaisent. Ces vains ornements, tous ces voiles me pèsent. Que foi? Quelle importune main en formant tous ces nœuds a pris soin sur mon front d'assembler mes cheveux. Tout m'afflige et me nuit. Et conspire à me nuire.
se passa? Lamento, mas os senhores não poderão retornar ao teatro hoje. What is it, Holmes? The Nubian doesn't want us to see the play. I'm not Nubian, Dr. Watson. Seja breve, eu tenho uma senhorita à espera. O meu babalorixá, o baixo Té III, ordenou que eu os conduzisse até o seu ilê. Quem? O meu grande pai. O grande sacerdote do Candomblé. He says that his father, King Obeishite III, is expecting us. Then tell King Obeishite III that the Emperor Dom Pedro II is expecting us. Ele tem uma importante informação sobre quem está assassinando as moças. I'm afraid the Nubian is right, Watson. We must go. J'ai fait couler dans mes brûlantes veines un poison que Médée apporta dans Athènes. Déjà jusqu'à mon cœur le venin parvenu, dans ce cœur expirant jette un froid inconnu. Déjà je ne vois plus qu'à travers un nuage, et le ciel et l'époux que ma présence outrage. Et la mort, à mes yeux dérobant la clarté, rend au jour qu'il souillait de sa pureté. Tu és filho de Xangô. Teu orixá, o santo que te protege. É pra usar sempre essa guia, filho. E nunca te esqueças. Xangô é teu pai, Xangô é o teu protetor. Eu não entendo. Os orixás te chamaram aqui, mas não querem mais se manifestar. Sinto muito, meu filho. Parece que está havendo uma corrente impedindo o jogo. Macumbi, tell this gentleman that I'll never subject myself to this witchcraft. What's happening? Nada demais. Dr. Watson virou nicho. É problema. Sei que o senhor tem a melhor das intenções, mas posso lhe garantir que não temos tempo para uma cerimónia de iniciação. Uma pomba gira? Aqui? É um Exu fêmea. É um demônio com jeito de mulher dama. Só costuma baixar nas mulheres, ou então... Esse moço é... Até... O que é isso? Efeminado. Não, é inglês. Fica a pombagira se confundiu. Como é? E quero o ti! E quero etaba, seis medas! E pode acender as inais! É incrível. Dr. Walter nunca falou essas línguas. É a pomba gira que está pedindo o charuto. Cachaça. Cadê sei que são sei que saber quem é Ziriquili? Exatamente. Queremos saber quem é o serial killer. Mas não sei conheço Ziriquili. Já saiu com ele. Já andou com Sussi. Sussi, se não descobre, só pensa na mulher. O ninfuma é tabagira no cachimbo. Tás ouvido, Zoreiudo? Sussi, não tens ouvido, Portuga das Inglaterra. Tá melhor que as negas. Yep! Yep!
aquele é o Okoin Jou Odara. E ainda vai cruzar outra Ovarin com a OBT. Ela diz que o serial killer é um homem com muito dinheiro. E que ainda vai matar uma outra moça com a sua adaga. E por que ele faz isso? Por quê? Porque o Zini Kili é colorido! Como é? E quero venga! E quero o Gé! Sena na subo! Olha para onde! Olha para onde! Será que eu posso perguntar o nome do assassino? Não adianta. Quando ela pede para desincorporar, é porque não quer dizer mais nada. Then should we go? It's obvious that nothing out of the ordinary is going to happen. Don't you remember anything? Well, I remember perfectly well. We were in this place and that African in the costume fiddled with some shells. Apart from that, nothing happened. Come to your senses, Watson. Tell me the name of the serial killer. I think the tropical sun has cooked your brains. Why the devil would I know the identity of the abominable assassin? But Watson... Good evening, gentlemen. Depois de longos anos fantasiando enfermidades, minha mãe morreu da febre devastadora de uma varíola. Eu não sinto dor nem pena. Uma sensação de liberdade me invade a alma. Apesar das orelhas e das cordas, não fui descoberto. E agora nada me impedirá. É chegada a hora de abater a prostituta que com sua devassidão perverteu o néscio imperador dos trópicos. Penso nos anjos, não nos guardiões das almas e portadores das alvíceras, mas naqueles que o Senhor manda à terra para cumprir seus mais terríveis desígnios, os mensageiros das pestes, os carrascos de Deus. Mukombe? Você? Quase morro de susto. Onde já se viu chegar assim a essas horas sem ser anunciado? Soube que sua mãe morreu. Fiquei consternada. Sei o quanto você a amava. Você não sabe que causa má impressão visitar jovens viúvas de madrugada?
mais dúvidas, meu caro Pimenta. Desde o início dos crimes que o assassino visava a baronesa. O dedo da corda que faltava era da Dália Maria Luísa Catarina de Albuquerque. Acredito que pelo menos tenha se encerrado o ciclo de crimes dessa maldita rabeca. Licença, Sr. Holmes. Passou-se algo terrível. Arrombaram os seus aposentos. Eu sinto muito. What's going on, Holmes? Seems that someone has broken into my room. Holmes, look! Goodbye. Lamento que vossa visita ao Brasil tenha se dado em condições tão nefastas. Gostaria de convidá-los para espairecer um pouco em Petrópolis. Porém, os deveres de Estado me obrigam a permanecer no passo. Já mandei reservar as passagens do navio que parte amanhã para a Inglaterra. É muita gentileza de Vossa Majestade. Viemos agradecer a generosa hospitalidade, envolver o canto do cisne, finalmente encontrado em funestas circunstâncias. Perdão, Sr. Holmes, mas o canto do cisne me traria dolorosas recordações de minha eterna amiga. Só de olhá-lo, meu coração se faz aos pedaços. Compreendo, Majestade. Mas o que devo fazer? Afinal, é um Stradivarius. O senhor sabe que oficialmente esse violino nunca existiu. Peço-lhe que fique com ele. Eu não sei se posso aceitar um presente tão valioso. Claro que pode. Será o nosso segredo. Uma recordação de sua passagem pelos trópicos. Em Roma, quando César chegava vitorioso das batalhas e a multidão o aclamava entusiasmada, fazendo-lhe as honras de uma divindade, ele costumava ter ao seu lado um escravo que lhe sussurrava aos ouvidos. És calvo, velho e barrigudo. Queria com isso lembrar-se que era apenas humano. A humildade é a mãe de todas as virtudes. Guarde o canto do cisne como um troféu do escabroso caso que não conseguiu resolver. O único conforto que nos resta é sabermos que terminaram as cordas e o violino foi devolvido. Deduzo que chegaram ao fim os crimes do violinista louco. Outra brilhante dedução, Sr. Holmes. Não sei como consegue. Elementar, meu caro Pedro. Não entendo porque é que me quiseste ver neste teatro vazio. Perdão, amor. É que quando quero refletir sobre algo importante, eu venho aqui. Clarei minhas ideias como a igreja para algumas pessoas. É impensável? No teu convite para ir contigo a Londres. Então? Procure entender, querido. Em Londres, eu seria como um peixe fora d'água. Quanto tempo duraria nosso amor em meio a uma terra estranha? Ana, em Londres, tu serias minha mulher. Serias Ana Candelaria Scott Holmes. Poderias trabalhar os teatros ingleses, são os melhores que existem. Estou apenas começando a minha carreira, não é lá grande coisa. Eu quero fazer meu próprio caminho, Holmes. E você tem seus crimes para cuidar. Mas, Ana, isso... Parto amanhã. Vens ao meu embarque? Não. Não vou ter força para ver-te no cais. Então é... Adeus. Não quero que te vá sem te sentir pelo menos uma vez dentro de mim.
Não se esqueça que em Londres terá sempre um lugar no 221B de Baker Street. E quando vocês vierem ao Brasil, eu faço questão que se hospedem em minha casa. Muito obrigado. Mas apesar de eu amar esta terra, eu acho que as recordações que vou levar são demasiado dolorosas para que isso aconteça. Miguel! Bom dia, senhores. Bom dia. Senhor Holmes, quer dizer que viajaremos juntos? Que feliz coincidência. Vai de passeio? Não, de mudança. Eu pretendo morar em Londres. Então tu sais à francesa mesmo quando vais para a Inglaterra? Conheces muito bem essa minha antiga aspiração. Ter uma pequena livraria em Londres. Levar uma vida pacata. Se precisar de alguma coisa, estou à sua disposição. Gostaria de retribuir a generosa hospitalidade que recebi nesta terra. Eles nunca vão saber. O obtuso detetive não conseguiu ler os sinais tão evidentes que deixei. Reconheço que usei um jogo de cartas marcadas. Na Inglaterra, as notas musicais da escala diatônica são sempre designadas por letras. G, D, A, E. O estúpido inglês nem por um momento pensou na classificação usada por nós latinos. Mi, de Miguel. Sol, de Solera. Lá, de Lara. Miguel, Solera, de Lara. E o Ré, de Recanto de Afrodite, a minha livraria. Afrodite, a deusa venerada pelas putas e protetora de todas as rameiras. Tão óbvias as orelhas, orelhas de livro, livreiro. Pena que no português dos lusitanos as orelhas sejam abas. Forrobodó é folguedo de reis forrobodó, preto forro. Tem o forrobodó na praia, ia, ia, tem o forrobodó no morro. Forrobodó de Dom Pedro aqui, nem forrobodó do seu lacaioio. Faz rebolar até o poste, não há quem não goste do forrobodó. Desopila o fígado, é um santo remédio pro lumbago. Previne distúrbios do vago simpático, é bom pro nevrótico tímido gago. Rejubila as células, metaboliza as coronárias, dá novo vigor a senhores idosos e satisfação para as sexagenárias. Forrobodó para o inglês pode ser for everybody, não falseia.
Quem saboreia assim namora, mas não leva embora meu forró bodó. Desopila o fígado, é um santo remédio pro lumbago, previne distúrbio.